Vocês vejam que legal. Nós estamos no Pico do Jaraguá, o ponto mais alto de São Paulo. Porque nós somos arte, arte, arte multicultural. Venha você também, venha, venha para a arte cultural. Fiquem atentos para a nossa cultura. TV Arte Multicultural. Um novo conceito em TV pela internet. Acesse www.tvartemulticultural.com.br.